aqui, com os movimentos das forças armadas. As forças armadas apelam todas as sociedades para o sentido de recolherem as suas casas, para que devem conservar a nossa força. Esperamos sinceramente a gravidade da hora de viver, mas isto não é só uma resposta para o comandante dos movimentos de sociedades encarregadas. Também não era só